Boa tarde, pessoal. Estou aqui na cidade de Senador Canedo, especificamente um bairro chamado Margarida Procópio, perto da Vila São João e da Vila Galvão. Eu estou aqui para gravar um vídeo de uma praça. É um tipo de praça que em Senador Canedo é bem típica. Tem três dessas praças aqui. Se chama Praça Criativa, né? É uma praça que tem todas as atividades, quase todas as atividades esportivas, de lazer, para a população local, sabe? Não é muita coisa, mas são coisas necessárias para o bairro para interagirem as pessoas, tal, para integrar as pessoas, certo? Aí eu peço que quem não é inscrito no canal Beto Alencar, se inscreva, ativa o sininho, compartilha, curte, comenta que eu respondo, assiste todos os vídeos, anúncios, para fortalecer o meu canal, tá, gente? Vou começar aqui, ó. Tô do lado de um CMEI chamado CMEI Sinhazinha. Eu trabalho em Goiânia, mas esse bairro aqui fica na divisa, perto de onde eu trabalho. A escola que eu trabalho fica ali perto daquele morro. Eu vou dar uma filmada com o drone depois e vou mostrar a localização da minha escola no outro lado do morro. Vou levantar o drone um pouco mais para poder mostrar. Ali é um morro que o pessoal usa para fazer orações. É um monte. Então eu vou começar aqui, ó. CMEI ali. Aqui é a pista de skate. Olha só. Uma pista de skate bem ampla aqui, ó. Tá com água porque choveu, mas tem a pista aqui, ó. Uma pista bem legal, bem espaçosa. Tá? Aí eu vou continuar pra cá. Pista de skate. Era pra ter uma pista dessa em frente à minha casa. Ela é uma praça que pega duas quadras, certo? Essa aí é a primeira quadra, tem aqui, ó, ali uma chácara da Avenida São João. Aqui é o bairro Margarida Procópio. Aí tem mais uma estrutura aqui, é um coretozinho, né? É a grama sintética, tem umas gangorras e uns balanços lá do outro lado. Um cercadinho aqui, tá? Aí andando um pouco mais... Tem aqui as árvores, aqui essa daqui deve ter morrido, mas eles replantam. E essa praça criativa aqui foi inaugurada em maio de 2022. Então vai fazer 2 anos agora que existe essa praça. Olha só. Aqui é o local da academia, academiazinha que fizeram, coisa simples. Poderia ser aqueles aparelhos, né? Que tem muitos aqui na cidade. Aqui, ó, as barras ali. Aqui é para fazer exercício de solo. E aqui eu já atravesso para outra quadra. Aquelas estruturas que tem ali são 2, 4 lanchonetes. Só que não começou a funcionar ainda porque está em processo de licitação. Tá? Para poder autorizar as pessoas a trabalhar nessas lanchonetes. Já tem quase 2 anos e não foi autorizado. Não sei porquê. Como se diz, é parte burocrática, né, da prefeitura. Aí tá aqui, ó. Uma estrutura bem organizadinha, com bancos, ó. Lajinha de mármore, lá dentro deve ser legal também, bonitinho demais. Aqui, ó. Aqui são os banheiros, ó. Masculino e feminino. Ali é o feminino, masculino. Aqui é a caixona d'água, para não faltar água na praça. Aí eu vou atrás dessa estrutura aqui, dos banheiros, vai ter um palco. Eu vou mostrar primeiro a entrada do palco por trás, que é um camarim. Funciona o camarim nesse local, certo? Ali é a entrada ali, ó. Aí fica a entrada do camarim, ó. A estrutura bem bonita. Olha aí, tem um palco aqui para eventos, para shows, né? Olha só. O camarim lá embaixo, o pessoal entra por lá, né? Pro espetáculo. Tem um espaço grande aqui, ó. Cabe muita gente. Realizam comícios, realizam tudo. Aqui, ó. O palco, só vem lá de baixo, né? O pessoal vem lá do camarim, um palco bem arrumadinho aqui, ó. Granitina. Aí tem as saídas ali, ó. Aí aqui é a estrutura de receber o público, ó. Olha aí. Aí tem esse palco grande aí, ó. Tá vendo? Bem coberto. Aí aqui eles fazem eventos. Final do ano eles fazem a decoração de Natal aqui também. E aqui é uma tipo uma feira coberta para vários tipos de evento dentro dela. É uma feira, é
uma estrutura para eventos. Quando tá chovendo lá fora, aqui fora, no molhar, aí dá para fazer aqui dentro também. Colocam decorações. Eu já vi decoração de Natal nesse lugar, sabe? Olha aí. Bem feito, bem organizado. Ventilado, todo aberto, ó. Tem outro palco menor ali, que também faz eventos. É como eu falei. Choveu? Não deu para fazer lá? Faz aqui. Olha aí o outro palco. Só que não tem um camarim, né? Igual o outro tem. Ali é mais um parquinho, né? E esse ali já é uma estrutura de uma escola estadual. Aí tem as placas solares ali da escola, né? Aqui eu acho que não tem placa solar. Se tiver lá em cima do palco, eu não sei informar isso direito. Mas eu vi um padrão de energia ali, então não tem. Aí aqui, ó, tá aqui. E eu peço, novamente, que quem não é inscrito no canal Beto Alemão... Pessoal, depois dessas belas imagens aqui, ó, da Praça Criativa da Vila Margarida Procópio, eu me despeço de vocês. Peço que quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, ative o sininho. Quem já é e quem não é, curte, compartilha, comenta. Assiste todos os vídeos, assiste todos os anúncios para fortalecer mais o canal, a gente ganhar um pouquinho mais, né? Porque a gente sai para gravar e merece, né, gente? Quem puder também dar o dislike, desse, não gostar do conteúdo, fazer o quê, né? E aí eu me despeço de vocês com essas imagens aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Espero ter agradado, viu, gente?